Muito bem, então vamos voltar. Até agora, tanto na semana 1, quanto no conjunto de problemas 1, na maioria das vezes, acabamos de traduzir do zero para C todos esses blocos de construção básicos, como loops e condicionais, expressões booleanas, variáveis. Então, mais ou menos, mais do mesmo. Mas há recursos em C que já nos deparamos, como tipos de dados, tipos de variáveis que não existem no Scratch, mas que de fato existem em outras linguagens. Na verdade, alguns que veremos em breve. Então, para resumir os tipos que vimos na semana passada, relembre esta lista aqui. Tivemos ints e floats e longs e doubles e chars, há também booleanos e também string, que já vimos algumas vezes. Mas hoje, vamos realmente começar a formalizar o que essas coisas são, e realmente o que o seu Mac e PC estão fazendo quando você manipula bits com um int versus um char, versus uma string, versus outra coisa, e veja se não podemos colocar mais ferramentas em seu kit de ferramentas, por assim dizer, para que possamos começar a escrever rapidamente programas mais sofisticados e com recursos em C. Acontece que, na maioria dos sistemas hoje em dia, embora isso possa variar de acordo com o computador real, esse é o tamanho de cada um dos tipos de dados, normalmente, em C. Quando você armazena um valor booleano, um 0 ou 1, um falso ou verdadeiro, ele realmente usa 1 byte. Isso é um pouco excessivo, porque a rigor você só precisa de 1 bit, que é 1/8 desse tamanho. Mas, para simplificar, os computadores usam 1 byte inteiro para representar um booleano, verdadeiro ou falso. Um char, vimos na semana passada, tem apenas 1 byte ou 8 bits. E é por isso que o ASCII, que usa 1 byte, ou tecnicamente apenas 7 bits no início, foi confinado a apenas 256 caracteres máximos possíveis. Observe que um int é de 4 bytes, ou 32 bits. Um float também é de 4 bytes, ou 32 bits. Mas as coisas que chamamos de longs têm, literalmente, o dobro do comprimento, 8 bytes, ou 64 bits. Assim é um double. Um double é 64 bits de precisão para valores de ponto flutuante. E um string, por enquanto, vamos deixar com um ponto de interrogação. Voltaremos a isso ainda hoje, na próxima semana, sobre quanto espaço uma string ocupa. Mas, basta dizer, ela ocupará uma quantidade variável de espaço, dependendo se a string é curta ou longa. Mas veremos exatamente o que isso significa em breve. Então, aqui está uma fotografia de um pedaço típico de memória dentro do seu Mac, PC ou telefone. Pode ser um pouco menor em alguns dispositivos. Isso é conhecido como RAM, ou memória de acesso aleatório. Cada um desses pequenos chips pretos nessa placa de circuito, a coisa verde, esses pequenos chips pretos são onde os zeros e uns são realmente armazenados. Cada um desses armazena algum número de bytes. Talvez megabytes, talvez até gigabytes hoje em dia.